foi o nome do médico para quem ele escreveu, né? Isso aqui, a letra branca, é o Fred, okay? O que morreu, está escrevendo, e a verde é um médico especializado em coronavírus. Ele provavelmente sabe. Oi, doutor, tudo bem? Sou Fred, do médico aqui, não sei o que é, mas ok. Médico, ele falou assim, tudo, o que manda? Em que 26? E aí o médico que morreria horas depois diz, ah, então, estou tendo febre alta, estou tendo tosse seca, fiz um raio-x na sexta. Cadê todo mundo? É, professor, cadê? Ué? Que estranho. Peraí. A Thalita não mandou? Não foi o link para vocês?
Hi, teacher. Hello. Por que vocês não entraram antes? Não mandaram o link, teacher. Mas como é que algumas pessoas conseguiram entrar? Mas não tinha link no grupo. Eu até mandei mensagem porque achei que não ia ter aula. Não, tem aula sim. Estamos aqui. Bom, não enfim. Tinha o link mesmo, não. Até zoei a Kathleen que hoje eu ia chegar primeiro. Sem problema. E aí, Bruno? E as cantorias aí, meu? Opa, hoje tem mais. Eu racho o bico, cara. Eu me divirto, meu. Eu me divirto. Tem que ser feliz, né? É isso aí, meu. Ó, você tem que decorar as minhas canções pra quando eu fazer uma live pra você ficar cantando. Ah, eu tava olhando o seu Insta essa semana. Eu vou fazer uma live e você ficar cantando. Ah, combinado. Ó o Dioguinho tá aí, passou aqui na frente hoje, eu não posso abrir a porta, meu. Eu não abro a porta pra ninguém, não pode. Eu sei que não pode. Aí. É, vou fazer lá só pra mandar um oi mesmo. Tudo bom. Que dedo, meu irmão. Cadê meu fone? Eu não via... Meu, faz muito tempo que eu não vejo ninguém pessoalmente. Né? Não. É, muito a pessoa que eu vejo pessoalmente é a caixa do mercado. Pois é. Exatamente. Aí hoje passou... A Andréia é dessa turma? Eu não lembro. É da próxima. Andréia? Eu não lembro nenhuma Andréia. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Gente, ela passou aqui, bateu na janela. Ela foi tão fofinha comigo. Olha só. Ela me trouxe lanchinho. Logo frutinha. Vi, pra ser fofinha, tinha que ter levado alguma coisa pra você mastigar, né, professor? Lógico, com certeza. É lógico. Aqui, ó. Frutinha. E um biscoitinho. Ela passou aqui e falou, ah, professor, eu sei que você fica o dia inteiro aí sozinho. E você deve ficar com fome. Falei, ah, sim, chega tarde, eu tô morrendo de fome. Ela pegou e entregou a sacolinha, assim. Falei, ai, gente, que coisa mais linda. Adorei. Só no mimo, teacher. Hã? Olha, gente, quer me ganhar é pela barriga. Brincadeira. Mas foi muito fofo mesmo. Achei, eu acho que você tem lombriga, viu, professor? É, uns falam que eu tenho solitária. Eu falei, não tá solitária não, tem um monte de amiga já. Já tá uma família já. Ok, Juliana da Silva, você é dessa turma? Eu. Hã? Eu. É que eu acho que eu nunca vi sua foto. Rossi? Desculpa, hoje eu tô meio lesado, tá? É que hoje teve muita troca de... Gente, bom, gente, vamos começar. Eu aguardei um pouquinho mais para o pessoal ir chegando. Mas já vamos começar. Já vou perguntar de uma vez. How are you? You all. How are you doing, people? I'm doing good. Doing good. I'm fine. I'm fine. Very nice. Bom, hoje nós temos a participação do Joguinho. Ele é da turma anterior. Olha que bonitinho. Olha o tapetinho dele. Que bonitinho. Sangue do cara do mundo dele. Professor. Thalita, você esqueceu de mandar o link. Meu Deus do céu, tio. O pessoal tava tudo desesperado. Não vai ter aula! I'm sorry. I'm apologize. No problem. Pessoas, vou deixar a lição no ponto pra gente aqui, tá? Rapidinho. Ok, just a moment, please. Ok. All right, here we go. One, two, three. Parents. Mother, mum, father, dad, tudo igual, tá? Dad, father, dad, pai, aquele
né? Father, é um pai mais formal. Dad, pai. Né? Em português, não sei como seria. O papai seria daddy. Daddy, né? Hi, daddy. Children, kids. Children, crianças. Kids, também, crianças, tá? No sentido, kids, tipo no sentido de filhos. Hey, do you have kids? Gente, children, children, já é no plural, tá? Se você falar children, a gente entende que é mais de uma criança. Você vai falar que é uma só, é child, ok? Child, uma. You can have one child or two children. 3, 4, 5, 6, 10 children, but one child, ok? Essa palavra aqui, a gente tem duas pronúncias para ela. Vou ensinar as duas, tá? A primeira é no sotaque americano, que tem uma que é bem diferente do britânico, tá? Essa é uma das palavras que tem, assim, bastante diferença de pronúncia. No inglês americano, o que vocês estão mais acostumados seria daughter. Daughter, that's fine. But if you want to sound like a British guy, like a British woman, from England, from London, you could say daughter. Daughter. Não é doctor, daughter. Doctor é médico, daughter. Provavelmente vocês vão me ouvir falar muito daughter instead of saying daughter, because daughter is American. I don't speak with American accent. I speak with British accent. So I'm probably going to say daughter all the time. Então, provavelmente, vocês vão me ouvir falar assim. Son. Easy. Relations. Sister. Brother. Aunt. Aunt. Uncle. Grandparents. Grandmother. Grandfather. Partner. Single parent. Okay. Parents é um falso cognato. Pais. Não é parentes. Pais. Mother, não, but easy. Children, easy. Crianças, kids. Okay. Essa daqui é daughter or daughter. Filha. Son, filho. Relations. É, familiares. Relações familiares, né? Tanto que, ó, parents, pais. E parentes. Parentes mesmo. Como é que seria? Relatives. Relatives, parentes, ok? Sister. Fácil. Brother. Aunt, tia. Uncle, tio. Grandparents, avós. Tá? Grandmother. Avó, grandfather, avô. Partner, partner. Parceiro. Single parent. Pai ou mãe solteira. Ok? People. I guess you didn't have any questions about this because it's extremely easy. Let's go straight away to the text. Okay. So tell me about your family. My family. Well, I have three kids. Three. How old are they? The oldest is 14. The little one is 8. And the middle one's 10. Nearly 11. Do you have any photos? Yes, here on my phone. Oh, they look great. 2. Do you have a big family? Yes, quite big. How many kids? Oh, no kids, but I have 3 sisters and 2 brothers. 6 of you. That's a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. So it's quite complicated. You see, some of them are stepsisters and brothers. What's the time? About 8, I think. Yes, it's 8:05. Oh, excuse me, I must call my daughter before she goes to bed. At 8 o'clock? Well, don't forget the time difference. It's later at home. Oh, of course, I forgot. I'll be back soon. How old is she? She's 14. But when you are a single parent, I know I have the same problem. It's not easy, is it? Okay, so tell me about your family. Easy. Tell, é o verbo dizer, contar, né?
My family, well, I have 3 kids. How old are they? Eles contam com a idade deles. The oldest, olha aqui, ó, essa vai para Kathleen. Oldest. Um superlativo para você, ó. The oldest is 14. The little one is 8. The middle one is 10. Nearly 11. Nearly. Próximo, perto. Quase. Quase 11. Né? Se a gente fosse traduzir, tá? Pelo contexto. Do you have any photos? Okay. Yes, here on my phone. They look great. Do you have a big family? Yes, quite big. Gente, esse quite, vamos entender ele como meio que. Por exemplo, é meio grande. Mais ou menos grande. Meio que grande, tá? Então, esse quite, ele vai ser esse meio que não é nem muito nem pouco. É meio que, né? É o quite, tá? Nesse caso. Oh, no kids, but I have 3 sisters and brothers, 6 of you. That's a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. Oh, so it's quite complicated. Oh, quite aqui, you know? Stepsisters, meia irmã. Stepbrothers, meia irmã. Okay? What's the time? About 8, I think. Yes, it's 8:05. Oh, excuse me, com licença. I must. Há um verbinho modal aqui, de obrigação. You must. It's an obligation, you have to do it. I must call my daughter, American English, before she goes to bed. Gente, não confunda esse bed com o bad. Bad é mal. Bed, cama. Tá? Então, tem diferença na pronúncia. Por exemplo, você pode ter uma cama ruim. Como é que seria? You know, man, I have a very bad bed. Bad bed. Então, não confunda com o bad. At 8:00. Well, don't forget the time difference. It's later at home. Later, ó. Aqui a gente tem aqui um comparativo também. Late, atrasado. Tarde. Later, mais tarde. Como é que seria o mais tarde de todos? Latest. É um superlativo para Kathleen. Então, it's later at home. Qual o sentido? Na minha casa, não, né? É mais tarde, porque tem o tempo, né? A diferença da fuso horário, né? Então, it's later, mais tarde em casa. I forgot. Forget é o verbo esquecer. I forgot, past. I forgot. I'll be back soon. Olha o Will escondidinho aqui, gente. Futuro, I'll be back soon. Be back, estar de volta. Estarei de volta soon. Rápido. Em breve. She's 14, but when you were single, oh no, I have the same problem. It's not easy, is it? Oh, uma question tag aqui. O que é question tag? Em português a gente usa bastante. Era o oposto do que você disse. Tá frio hoje? Não, tá? O não tá é uma question tag. Se a gente fala negativo... Respostas curtas? É, não é resposta curta. É pergunta mesmo, é question. Né? Olha o pontinho de interrogação aqui. Então, por exemplo, tá calor hoje? Não está? Se não está, não é uma pergunta? E ela geralmente é na negativa quando é afirmativa. Se você fala uma negativa, a question tag é afirmativa. Se você fala uma negativa, aliás, uma afirmativa, a question tag é negativa. It's not easy, is it? É a question tag. Okay, Kathleen, you're going to be the first one again. Please choose one of your friends and go, the first text, okay? You know how to do it. Tá. Take your time, go. Tatiana Maria. Você começa? Uh-huh. Pode começar. So, tell me about your family. My family? Well, I have 3 kids. 3? How old are you? They, quer dizer, how old are they? Isso. The oldest is 14, the little one 8, and the middle one's 10. Nearly 11. Do you have any photos? Yes, here on my phone. Oh, they look great. Agora o próximo já escolheu outra pessoa? Isso. Débora Correia. Hi. Vou começar, tá bom? Tá. Do you have a big family? Yes. Deixa eu ver essa palavra que eu combinei. Quite big.
How many kids? Oh, no kids, but I have 3 sisters and 2 brothers. 6 of you? That's a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. Ah. So it's quite complicated. Não sei falar isso, mas vai. You see, some of Jay, Eddie, Steph, sister, and brothers. Matheus. Oi. Hi. Hi. What's the time? About 8, I think. Yes. It's 5 past 8. Oh, excuse me. I must call my... Como que fala essa palavra, meu Deus? Dory. É Dory? Não sei. Beautiful. Doctor. Beautiful. She goes to bed. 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 At 8 o'clock? Well, don't... Como que fala essa palavra, Matheus? Fala aí. Well, don't... Fale você primeiro. Ok, vai. Well, don't forget the time difference. It's late at home. Later at home. Late at home? Okay, yes, good. Yes. Oh, of course, I forgot. You'll be back soon. How old is she? She's 14. Between you are a single parent? I know. I have the same no problem. It's not... E, deixa eu ver que palavra é essa. It. Easy. It, easy. Easy. Is it? Is it? Okay. Continue. Bruno. Hello. Let's go. So, tell me about your family. My family? Well, I have it. 3 kids. 3? How old are they? They are just in 14. Little one's age. The middle one is 10. Nearly 11. Do you have any photos? Yeah, it's her. My phone. Oh, they look great. O Diogo. Yes, hi. Do you have a big family? Yes, it's big. How many kids? Oh, no kids, but I have 3 sisters and 2 brothers. 6 of you? That's a big family. Yes, but me, mom and dad were divorced. Oh. So, it's kid complicated. You see some of them were stepsisters and brothers. Eu escolho... Júlia Correia. Pode começar. What's the time? About 8, I think, yes. It is 5 past 8. Oh, excuse me. I must call my doctor before she goes to bed. At
at 8 o'clock. Well, don't worry. The time difference is like larger at home. Oh, of course. I forgot. I will be back soon. How old is she? She's 14. But when you're a single parent. I know. I have the same problem. It's not too easy, is it? Maria Eduarda já foi? Ainda não. Posso começar? Pode. So, tell me about your family. My family? Well, I have 2 kids. 3? How old are they? The oldest is 14, the little one 8, and the middle one 10, nearly 11. Do you have any potatoes? Yes, where? On my pony. Oh, they look great. Quem não foi ainda? Eu, Laura. Eu, Diana. Fala o nome. Laura. Juliana. Então pode ser Laura. Laura. Oi, se você quiser começar. Do you have a big family? Yes. Kitty big. How many kids? Oh, no kids, but I have 2 sisters and 2 brothers. 6 of you? That's a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. Ah. So it is kit complicated. You see some of them are steep sitters and brothers. Quem não foi ainda? Eu, Juliana. Pode ser a Juliana. Hi. Hi. What is the time? Você começa? Pode ser, você. What is the time? Tá cortando. What is the time? About 18. Yes, height 5'8". Okay. Excuse me. Okay. I must call my daughter before she goes to bed. Vamos lá? E aí, gente, com quem parou aí? Já tô. A Juliana. Então, chama outra pessoa. Conte quando você parou. Quem que não foi? A Renata Ravena, já foi? Fez o texto inteiro? Fez o texto inteiro? Não, professor, faltou no at, et, o, qual? Faltou hã? At, eight, o, qual? Então vamos continuar eu e você, vai. At, eight, o, qual? Well, don't forget the time difference. It's later at home. Oh, off course, I forget.
Forgot. Perfect. I'll be back soon. How old is she? She's 14, but when you are a single parent. I have the same problem. It's not easy, is it? Ok. Então, você já foi duas vezes, né? Isso. Então, Maria Eduarda, você já foi? Já fui. Quem não foi? Fala um oi. Renata. Renata. Quem mais não foi? Só eu. Então, volta para o primeiro. Catherine. Eu. So, tell me about your family. Oi? Já falou? Cortou primeiro aqui. Desculpa. Primeiro texto. So, tell me about your family. My family? Well, I have three kids. Three? How old are you? The oldest is 14, the little one's 8, and the middle one, 10, nearly 11. Do you have any photos? Yes, here on my phone. Yeah, desculpa. Oh, they look great. Teacher, finish. Okay. Now, Catherine, you're going to be the first one again. I want you to read the whole text again. Okay, and then you call one of your friends to do the same with the second one and so on. Chama o coleguinha para fazer o dois, o três, but the whole text now. Okay, Catherine, you can be the first. Eu falei tudo? Yes. Ah, tá. Só para ter certeza. So, tell me about your family. My family? Well, I have three kids. Three? How old are they? The oldest is 14. The little one's 8. And the middle one's 10, nearly 11. Do you have any photos? Yes, here, on my phone. Oh, they look great. A Tatiana Maria. Do you have a big family? Yes, quite big. How many kids? Oh, no kids. But I have three sisters and two brothers. Six of you? That's a big family. Yes, but my mommy and dad are divorced. Ah, so it's quite complicated. You see, some of them are stepsister and brothers. A Maria Eduarda. Eu. What's the time? About 8, I think. Yes, it's 8:05. Oh, excuse me. I must call my daughter before she goes to bed. It's 8:00. Well, don't forget the time difference. It's later at home. Oh, of course, I forgot. We'll be back soon. How old is she? She's 14. What do you mean when you are a single parent? I know, I have the same problem. It's not easy. Is it? Pode ser a Renata. So, tell me about your family. My family? Well, I have three kids.
How old are they? The oldest is 14. The little on 8, and the middle on 10, near 11. Do you have any photos? Yes, here. Oh, my phone. Oh, they look great. Julia Correia. Julia Correia. Julia. Chama outra pessoa. Vai, Júlia. Peraí, tá conseguindo, Júlia? Oi? Vai. Posso começar, teacher? Pode. Do you have a big family? Yes, quite big. Quite big. How many kids? Oh, no kids. But I have three sisters and two brothers. Six of you? That's a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. Ah, so it's quite complicated. You see, some of them are stepsisters and brothers. Matheus? What's the time? About 8? I think, yes, it's 8:05. Oh, excuse me, I must call my daughter before she goes to bed. Before she goes to bed? Eight o'clock. Hell, don't forget the time difference. It's later at home. Oh, of course, I forgot. I'll be back soon. How old is she? She's 14. But when you are a single parent, I know I have the same problem. It's not easy. Is it? Is it? Tá certo. Pera aí. Quem não foi? Débora. E Débora, por favor. So, tell me about your family. My family? Well, I have three kids. Three? How old are they? They are 14. The little on 8. And the middle on 13. Nearly 11. Do you have any photos? Yes, here on my phone. Oh, they look good. Matheus não, é Bruno. Hey. Do you have a big family? Yes, quite big. How many kids? Oh, teacher? Quite big. How many kids? Oh, no kids. But I have a sister and the two brothers. Six of you? That's a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. Oh, so it's quite complicated. You see, some of them are stepsister and brother sisters. Juliana, já foi? Não foi ainda não. What's the time? About 8, I think. Yes, it's 8:05. Oh, excuse me. I must call my doctor. Fala, doctor. Qual?
continua. Ah, F5. É doctor. Before she goes to beach. At 8 o'clock. Daughter. Oi? Daughter, né? Isso. Vamos lá. Will don't forget the time in France. It is lighter at home. Oh, of course, I forgot. Pera. Will be making some. Oh, what is she? She's 40, but we usually a single parent. I know. I have this some problem. It is not heavy. Easy. Is it? It's not easy, is it? Quem não foi? Eu, Diogo. Pode ir? Pode ir, então. Pode. Estou guardando. So, tell me about your family. My family? Well, I have three kids. Three? How old are they? The oldest, I 14. The light on 18. And the middle on is one. Then nearly 11. Do you have any thoughts? Yes, here, on my phone. Oh, they look great. Great. Another one? Já foi todo mundo? Volta eu, a Laura. Então vai. É o família 3, né, professor? Né, teacher? Oi? É o Family 3? É o Family 2, né? Ah, tá. Do you have a big family? Yes. Kids big. How many kids? Oh, no kids. But I have three sisters and two brothers. Six. Or of your kids a big family. Yes, but my mom and dad are divorced. Ah. Divorced. Ah, so it's quite complicated. Quite complicated. Quite complicated. We'll see some often. Tem Ari, stepper sister and brothers. Stepsisters and brothers. Ok. Falta mais alguém? Acho que não. Não? Ok. Very good. People, now you're going to have 5 minutes for this one. Very easy. Come on. Read carefully. It's very easy. Leia com calma, muito fácil. 5 minutes.
One minute. Teacher. Teacher. Sim. Sim. Tom é filho, né? E como que é filhos no plural? Kids. Mas mesmo que eles sejam tenham idades que não sejam de criança mais? Sim, but I have kids, 3 kids. Ah, tá, ok. Teacher. Pode falar? E essa 3? Eu não entendi muito bem. Tell me about them. Me diga sobre eles. E eu, tipo, eu tenho que escrever... Como assim? Ah, é, você vê que é pouca coisa, só uma linha, né? Então, briefly. Teacher, eu não tô conseguindo te ouvir. Você pode falar um pouco mais alto? Não tá me ouvindo? Não. É bem, é uma descrição bem pobrezinha, tá? Você vê que é bem pouquinho, tá? Ah, entendi. Thank you, teacher. Ok. Let's go. Do you have a big family? No, it's small. Small. You have a small family. Okay, how many people? Quem vai me responder essa? Peoples. Huh? Peoples. Total is 5. How many people? Vamos lá. Não são quantas pessoas? Sim. Eu coloquei total is 5. Okay. Gente, não é peoples. Peoples não existe. A palavra people já está no plural. People. 3 people. 3 people. One person, person. Singular de people, person. One person. 2 people. Tá? Passou de 2 é people. E já está no plural. Tell me about them. Kathleen, tell me about them. Então, esse eu não sei se está certo. Vê aí. I have 2 sisters and live with us parents. Tá certo? Tell me about them, não. Não, me conte não. Sobre eles. Eles são legais? Eles são chatos? Então, é isso que eu não sabia. Eu não sabia o que falar. Eu achei que dava para ser assim. Então apaga e faz de novo. Tá. É para dar uma característica? Isso. Tell me about them. Ah, tá. Eles são muito engraçados. Tá, mas o jeito que eu escrevi da outra resposta, tá certa a estrutura? Fala de novo. Agora eu já apaguei. Também não sei mais. Tá, vou fazer aqui de novo. Ok, Annie. No problem. Do you have any photos of them? I have some. You have some photos of them. That's good. Okay, let's move on to the next one. Shana. Okay, let's get ready. Boss. Profession. Employer. Job, employee, unemployed, company, employed, holiday, vacation. Okay, boss.
Easy, right? Boss, check. Profession, easy. Profissão. Employer, empregador. Tá? Pessoa que emprega uma outra pessoa. Job, company. Job, emprego. Employee, empregado. No sentido de funcionário. Tá? O unemployed, desempregado. Company, empresa. Employed, estar empregado. É a condição de estar empregado. Por exemplo, I am employed. Estou empregado. I am unemployed. Estou desempregado. Diferente de employee. Employee é a condição de ser funcionário. Here, at the container, I am an employee. Because I am employed. Eu sou funcionário aqui porque eu estou empregado. Então, notem a diferença entre esses dois, tá? Ok. 5 minutes for the next one, too. Mais 5 minutes para esse. Gente, se você não tem trabalho, inventa. Ok? I begin work at, só pode ser horário, tá? Pela preposição é horário, ok? 5 minutes, go. Let's go. Teacher. Oi. É, prefeitura, como se fala em inglês? Pode falar. City Hall. Hã? City Hall. Ok, obrigada. Sabe como é que é a cidade em inglês? City. Sabe? Ou pode falar. Eu vou escrever aqui. Melhor. Teacher, como eu escrevo conselho em inglês? Oi? Conselho em inglês.
Peraí. Deixa eu ver aqui. Quem falou comigo? Renata. Mas que tipo de conselho? Conselho tutelar. Conselho tutelar. É, porque daí não é conselho. Não seria traduzir. Conselho. Aí que eu vou escrever para você. Tutelar. Porque tem um conselho, de dar conselho, que é advice. Então, você vê em inglês, isso é contexto. Okay, guys, finished? Let's go. I am a student. I work for company BMW. That you are shielding of children. Peraí que eu tenho que ler aqui porque eu não tô entendendo muito bem. I work for taking are of children. Eu não entendi isso. Eu cuido de crianças. Ah! Quem falou isso pra mim? Julia. Ok. You take care of children. Isso. É a pronúncia que estava errada. I begin work at after school. Hã? After school. Não, tem que falar a hora. At, tem que falar a hora. 8 a.m. 8 a.m. Passa logo, caminhão. 8 o'clock. Falem de novo, mas tá um trânsito de caminhão aqui, eu não tô ouvindo nada, gente. 8 a.m. 8 okay. a.m. And finish? 5 p.m. Very good. Alguma dúvida? Não, né? Easy. This is very easy. Teacher. Oi. Como que fala mesmo, assim, que quando passa 10 minutos é past? E antes, por exemplo, 4:50 em inglês? É o 2. 10 to 5. Ah, tá. 10 to 5. To 4. Ah, tá. Não, é to 5. Isso. Ok? Let's go to the next one. Tell me about your job. Oh, I'm a consultant. I work for an international company. A big one? No, quite small. And what does it do? We identify business partners. Oh, just here in Brazil? No, we work in several countries. We select special places. Special? Yes, we want to invest in the future. I see. Do you enjoy your job? Yes, it's risky, but it's exciting. And I love to travel. Lucky you. Are you here for work? No, I'm on vacation. And what's your job? I'm a teacher. Really? Yes, and this is my summer vacation. Summer? Yes, it's summer at home. I'm from Europe. Oh, of course. I saved up some money to come here. How long is your vacation? Well, it's 2 months in the summer. 2 months? I have to do some work too. Oh, who are you? Okay, let's have a look. Tell me, me diga, né? A gente já viu ali no exercício. Consultant, consultor. International company, big one. All quite de novo aqui, já sabe o que é. Business partners, parceiros comerciais. Several, muitos países. Enjoy, é o verbo curtir, aproveitar, tá? Enjoy. Risky, arriscado.
I love to travel. Lucky, sortudo. Luck, sorte. Lucky, sortudo. Lucky you, sortudo você. Are you here for work? I'm on vacation. What's your job? I'm a teacher. Really? So I'm on vacation. Okay, of course. I saved up. O verbo to save, save up, é economizar. Tá? Guardar, economizar. I saved up. Você vê que saved está no passado, né? Saved. Aí a gente junta o D, né, consoante, junta com vogal. Vira saved up. Some money to come here. How long is your vacation? It's 2 months. In the 2 months, I have to do... Okay. Poor you. Poor. Poor. É a palavra pobre. Poor you. It's an expression. Uma expressão. Pobre de você. Poor you. Okay, Kathleen. Please, give us the pleasure of being the first one. A Débora. Okay, go. Hi. Tell me about your job. Oh, am I construct? I work for an international company. A big one? No, quite small. And what does it do? Will identify brands. Eu não sei falar o nome. Paint? Business. Business. Business paints? Partners. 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 Oh, just here in Brazil? No. We work in... Deixa eu ver essa palavra que eu escrevi aqui. Served country. We'll select special places. Special. Yes, we want to invest in the future. I see. Do you enjoy your job? Yes, it's Hicks. But it's exciting, and you love it to travel. Look you. Tatiana Maria. Hello. Você começa? Sim. Are you any of awards? Here, no, okay. You are any of awards. Work. No, I am on vacation. And what's your job? I am a teacher. Really? Yes, and this my summer vacation. Summer? Yes, it's summer at home. I'm from Europe. Oh, of course. I saved up some money to come here. How long is your vacation? Well, it's 2 months in this summer. 2 months? But I have to do some work too. Oh, poor you. Bruno. Hi. Vou começar, ok? Tell me about your job. Oh, I'm a consultant. I work for an international company. A big one? No, quite small. And what does it do? We identify business partners. Oh, just here in Brazil? No, we work in several countries. We select special places. Special? Yes, we want to invest into future. I see. Do you enjoy
your job? Yes, it's risky, but it's exciting. And I love to travel. Lucky you. O Matheus. Okay. Are you here for work? No, I am on vacation. And what's your job? I am teacher. Really? Yes, and this is my summer vacation. Summer? Yes, it's summer at home. It's for Europe. Oh, of course. I saved up some money to come here. How long is your vacation? Hell, it's 2 months in the summer. 2 months? But I have to do some work too. Oh, poor you. Quem não foi? Renata. Vai. Vamos, Júlia. Pode começar. Tell me about your job. Oh, I am consultant. I work for an international company. A big one? No, quite small. And what does it do? We identify business partners. Oh, just here in Brazil? No, we work in several countries. We select special places. Special? Yes, we want to invest in the future. I see. Do you enjoy your job? Yes, it is risky, but it's in asking, and I love to travel. Look at you. Maria Eduarda? Oi. Posso começar? Pode. Are you here for work? No, I am on vacation. And what's your job? I am a teacher. Really? Yes, and this is my summer vacation. Summer? Yes, it's summer. It's home. I am from Europe. Oh, of course. I saved up some money to come here. How long is your vacation? Well, it's 2 months in the summer. 2 months? But I have to do some work too. Oh, for you. Quem não foi ainda? Eu, Renato. Diogo. Não pode ser Diogo. Ok. Pode começar? Sim. Tell me about your job. Oh, I am a consultant. I work for an international company. A big one? No, that's me. And what does it do? We need business parties. Oh, just were in Brazil? No, we work in several countries. We select special place. Special? Yes, we want to invest in the future. I see. Do you enjoy your job? Yes, it's risky. But it's exciting and I love to travel. Look you. Quem não foi? Renata. Juliana. Renata, pode começar? Pode. Are you here for work? No, I am on vacation. And what's your job?
I am teacher. Really? Yes, and this is my summer. Really? Summer. Summer vacation. Yes, it is summer at home. I am from Europe. Oh, of course. I saved up some money to come here. How long is your vacation? Vacation? Well, it is 2 months in the summer. 2 months. But I have to do some work too. A última frase é só. Oh, for you. Bula, vai. Ok, chamou. Agora eu e a última. Quem ainda não foi? Juliana. Vamos lá, Ju. Tell me about your job. Oh, I am a consultant. I work for an international company. I big on. No, quite small. Small. And at and what? Do is it do? We identify business partners. Oh, just here in Brazil. No, we work in several countries. We select special plates. Special. Yes, we went to invest in the future. I see. Do you enjoy your job? Yes, it is risky, but it's exciting. And I love to travel. Looking you. Quem não foi? Faltou alguém? Faltou alguém? Ok. Acho que foi todo mundo. Yeah. Ok, next one. People. Pra eu fazer um okay? Ah, tá. Fecha o áudio, tá? Ok, you're gonna have 5 minutes for this one too, ok? Read carefully because it's very easy. Dê a atenção, tá muito fácil. Go. Teacher. Oi. Como que eu falo? É meio chato. Hã? Como que eu falo? É meio chato. Vou pôr no grupo aqui, ó.
Rather, ele é parecido com o quite, mas o rather, ele tem um sentido mais negativo, tá? Meio que é, passa. Tá. It's rather boring. Rather dull. E o quite é no quê, então? Não, ele é a mesma coisa. Poderia ser, it's quite boring, poderia, mas quando você põe o rather boring, o rather, ele passa uma ideia mais negativa. Ah, tá. Boring é uma característica negativa. Por exemplo, ó, vou falar, ela é meio inteligente. Ela é meio inteligente. Ela é meio assim que inteligente, mas é meio preguiçosa. O meio que inteligente é positivo e o meio preguiçosa é negativo. Eu poderia falar assim: she is quite intelligent, but she's rather lazy. Entendeu? O rather não tem ideia negativa da característica, ele cabe melhor. Ah, tá, entendi. Tá bom, valeu. Is we? Digo, é nós? Tô brincando. 5 minutes. Teacher. Pois não. Jardinagem é como? Jardineiro. Jardineiro? Yes. Peraí que... É fácil. tem a ver com jardim. Garden? É, gardener. Gardener. Ah, não tem um E. Gardener. Thanks. Teacher. Oi. Como que fala que a pessoa é eletricista? Electrician. Como escreve? E, peraí, eu vou escrever aqui, peraí. Tá. Deixa eu abrir aqui, peraí. Como se escreve gostar em inglês? Tite. Só um instante, um de cada vez, por favor. Electrician. Gostar? Isso. É o verbo like. Já viu várias vezes. So like. É que deu um branco. Like. Teacher. Oi. Como é que fala advogado em inglês? Lawyer. Obrigado. Thanks. Tá lá, lawyer.
Teacher. Sim. Como se fala posto de saúde em inglês? Oi? Posto de saúde. O que você quer falar? É o local onde eu trabalho, posto de saúde. Como se fala? Vou escrever aqui. Deixa eu abrir o chat de novo. Espera aí. Tem que mudar toda hora, porque senão vai... Aí eu acho esse chat aqui um saco. Tem que mudar o nome da pessoa, porque senão vai... Você acha que você está escrevendo e está mandando para uma pessoa em particular. Teacher, como escrevo distante? Nome de perfume. Far away. Você não lembra do Shrek? Que ele estava indo para far, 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 far away. O de cima é o health center, tá? Que é o posto de saúde. Okay, people, let's go. Finished? Tell me about your job. Eu vou falar, então. Quem não fala, eu vou escolher, hein, quem não falar. I am not like my job. Hã? I am not like my job. Tá errado? Não. Tá errado. Tell me about your job. I'm a teacher, I'm a lawyer. Eu sou um... Você disse, não gosto do meu trabalho. Você disse assim, eu sou ou não gosto do meu trabalho? Teacher. Sim. Eu não tinha profissão, então inventei uma, mas eu achei as coisas que estão certas. Tem problema? Não. Ok. Vamos lá, diga. Diga o quê? Hã? Resposta, meu amor. O que mais poderia ser? A da primeira? Sim. I am lawyer. Lawyer. A lawyer. Sim, I'm a lawyer. Isso. Fantastic. Ok, next one. Where do you work? Quem vai me responder? I work at the business office. Hã? I work... Vai lá, Kathleen. I work at the business office. Ok. Is it near here? Quem pode responder? A little? Okay, is it near here? Yeah. Onde you are? Inside. Near here. Do you enjoy your job? I love her. I love her. Really, very like. I love my job. You love, quem falou I love her? Não. Falei, I love my job. Ah, tá, entendi. I love her. Her, I love her significa eu a amo. Aí não faz... Gosta do seu trabalho? Ah, eu a amo. Não, é do trabalho, não é da sua namorada. I love her. I love it. It, sim, ponho it. I love it. Hey, do you love your job? Oh, yes, I love it. Then, makes sense. Ok, agora com vocês, a Thalita. Ai, querido. Tô aqui, querido. Vamos lá, pessoal, a chamadinha de hoje.
Esse dia é maravilhoso. Kathleen Raymond. I'm here. Hi. Débora Correia. I am here. Hello. Renata Ravenni. I'm here. Hi. Matheus Santana. Hello, I am here. Hello. Júlia Correia. I am here. Hi. Bruno Reis. I am here. Hello. Juliana da Silva. Hi, Juliana. Diogo José. Hi, I am here. Hello. Maria Eduarda. Present. Hi. Tatiana Maria. I am here. Hello. Laura Félix. Present. Então tá ótimo, gente. Deus abençoe todo mundo, galera. Obrigado, professor. Obrigada. Okay. Okay, guys. Now it's time for questions. But we can have a conversation in English if you want to. Okay? Because we still have 10 minutes. What do you want to do with that minute? Kathleen, do you have any idea of what we can do with 10 minutes? Oi? Não sei. Oi, tudo bem? Como você está? Você vem sempre aqui? Do you have any idea of what to do with 10 minutes? Because we have 10 minutes. Give us an idea. Eu tenho 10 minutos. O que é? Eu tenho 10 minutos aqui. A gente tem 10 minutos. O que você quer fazer? Tirar dúvida? Quer conversar? Ah, não. Não sei. Bom, eu tenho uma dúvida aqui de uns negócios que eu estava vendo. Right now, please. Tá. Qual é a diferença e aonde eu uso o his e o him? Tá. Eu vou dar uma explicação, assim, sem usar muitos termos gramaticais para não confundir. Eu vou usar exemplos, tá? Ok? Tá. Vamos dizer que o his é mais o possessivo. Por exemplo, it's my cell phone. Meu telefone. Agora eu vou falar que, na verdade, o telefone é do meu colega, que está aqui do meu lado. Vou falar, it is his cell phone. Posse dele. O outro seria, me fugiu o termo, esqueci o termo. Juro que eu esqueci o termo. Mas, enfim, eu vou dar um exemplo. I am talking about him. Estou falando dele. Né? About his. Poderia ser assim, I'm talking about his cell phone. Se eu falo his, é alguma coisa que é dele. Então, se é o objeto, I'm talking about his cell phone. I'm talking about him. Estou falando dele. Entendeu? O his é o possessivo. Ah. O him é o outro, o que não him? É possessivo, que eu esqueci o nome. É como se fosse alguma coisa sobre alguém. Quando é de alguém, dele, por exemplo, estou falando dele. I'm talking about him. Ok? Tá. Seria uma ajuda do pronome pessoal? Isso. É que eu esqueci o termo, esqueci o nome. Me fugiu o termo. Quando lembrar, mande no grupo, porque não, eu não já vou saber do que se trata. Mas o importante não é nem você saber o termo, é você saber usar mesmo, tá? Porque dele, his cell phone. Falando dele, ele não tem nenhum objeto de posse dele. Eu que estou falando dele, entende? Então, I'm talking about him. Ok? Ela é igual her. Uh-huh. Her cell phone. I'm talking about her. Her cell phone. É igual a diferença do my e do mine. Né? Não, me. Sorry. Que mine. Não. Me. You, my, me. You are talking about me. Você está falando de mim. You are talking about me. Eu não falaria you are talking about my. Entende? You are talking about me. I'm talking. Vamos lá. I'm talking about. You are talking about me. I am talking about him.
He is talking about her. Por aí vai. Entendeu mais ou menos a diferença? Claro? Claro. É como se fosse assim, quando eu tô se referindo à pessoa em si, aí him. Eu him. Him. Quando eu vou falar do objeto que ela tem, aí eu his. Exato. Quando você vai falar de um objeto que tem ele, aí eu his. Pense aquela pessoa, aí eu his. Quando eu vou falar dela mesma, aí eu him. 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 Exatamente. Ah, tá. O pronome ele, tá? Porque pros outros tem outros, ok? Ah, tá. Beleza. All right. Deborah, do you have questions? No questions. No questions. Eu quero avisar pra galera que quando nós voltarmos pra aula presencial, vai ter bolo! Oh, chocolate, please. Chocolate. Yes. Bastante brigadeiro. Com cobertura de chocolate também. É uma fatia de bolo, é uma filinha de bolo e assim de brigadeiro. Eu como Exa, bolo. Concordo. Eu como bolo com merecemos. E vocês levam refrigerante. Tá bom, a gente combina. Fazer, beleza. Caso não dê pra fazer aqui, no final do dia vai todo mundo pra pizzaria. Um bolo. Exatamente. Ótimo. A gente merece. Merecemos. O bolo é por minha conta. Bolo tamanho família, tá? Opa, maravilha, maravilha. Eu vou adorar, eu vou adorar. Muito bem, gente. Vamos torcer para que a gente volte, ter tempo de a gente se encontrar aqui pessoalmente. É, mas assim, mesmo se não der tempo, a gente pode combinar de fazer um, quando tudo isso acabar, de fazer um encontrão, todo mundo. A gente vai na pizzaria e tal, a gente conversa melhor, se conhece melhor pessoalmente e tal, né? Isso vai acontecer independente da gente voltar aqui. Só a gente manter essa ideia viva, né? E eu faço o voto de que sim. Porque eu quero encontrar vocês, né? Muito. Eu voto sim. Então, tá tudo certo. Eu voto sim também. É? E aí, Thalita, o que você acha da ideia? Thalita foi no banheiro. Ah, teacher, perdoa aqui a demora, meu linda. Eu tô meio triste hoje, professor, nem ouvi vocês. Por quê? O que você tem? Ah, sei lá, tô triste. Fica não. É hormônio. É. Ah, será? A mas o que você estava falando, meu lindo? Não, a gente tá falando de se encontrar ou aqui, ou se não se encontrar pessoalmente aqui no container, que a Débora vai trazer um bolo, tudo, né, que é... Se não der tempo de ficar aqui no container por causa dessa situação, quando tudo isso passar, a gente fazer um encontrão, todo mundo. Pega um lugar aqui na pizzaria, sei lá. E todo mundo se encontra, porque eu acho que a gente merece. Ô, Glória! Né? Nossa, professor, a gente merece. Sim, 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 sim. Com certeza. Vamos amadurecer essa ideia. É, bom, a gente está em cima da hora. Deixa eu aproveitar, então, perguntar quem ainda tem dúvida. A gente tem tempo para... For the last question, we have time. Eu tenho uma aqui, deixa eu só... É que eu não consegui falar a minha frase. É, a frase, se o trabalho é distante... Quer dizer, se o trabalho é perto. Que aí eu coloquei... It is far away the same? From. Quando você usa o far away, a gente tem que usar o from, que é o de. Far away from here. Far away from my house. Far away from the center. Mm-hmm. Sempre vem o from depois, tá? Que é o de. Né? Que é a referência. Far away, distante de quê? É o from. From the center. Tá faltando from na sua frase, ok? Mais alguém? The last question. We still have time for the last question. Come on, ask me questions. We have 1 minute. Same questions? Bom, amiguinhos, então, só me resta agradecer a presença de todos vocês. Muito obrigado. Amanhã eu vejo vocês novamente aqui, tenham todos uma excelente noite. Comam bem, tomem banho, lavem as mãos. É... E essa ideia da Débora aí, muito legal. Faço votos de que dê tudo certo. Eu vou desde já, assim, de repente, já começar a falar com os outros grupos, porque como é um número reduzido de pessoas, acho que dá para ser todo mundo junto, não vai ser problema. E vai ser muito legal a gente se ver. Eu acho que a gente tem que se ver. Pelo menos uma vez mais.